E olha, nesse mês de março, o Pantera Shop preparou um presentão para as mulheres. É isso mesmo, você, torcedora do Botafogo, vai correr para cá, para o Pantera Shop, no estádio do Botafogo. E vai aproveitar uma promoção incrível desse conjunto aqui, muito legal. Dá uma olhada, ó, é a regata mais a legging. Você comprando ela por apenas R$69,90, que pode dividir também em duas, você vai levar essa super necessaire de presente. Gostou? R$69,90, necessaire de presente durante esse mês de março aqui no Pantera Shop. Venha correndo ou acesse o site panterashop.com.br. E aproveite, torcedora do Botafogo, corre pra cá.